joga, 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 o Quirotino, a morte número 3, passou por aqui, mas quem vai liderando é ele? Partiu esse ano. Ah, filha! Não vai fazer nada, não vai fazer nada, não vai fazer nada, não vai fazer nada. Olha que coisa bonita, parada. Parabéns, nosso parceiro. Obrigado pela sua parceira, da Prefeitura Municipal de Sete Queda. O menino vem de 10 anos, que está de início. Aqui também acho que tem uma soltada. Ele é nosso grande, mas é uma soltada. Thank you.